está de volta! Ai, e vamos agora ao nosso quadro. É, ontem passei mal, fiquei o tempo todo no banheiro. Acho que foi Estamos trabalhando, estamos de volta. Tem um trabalho aqui para ser feito. Sabe o que, que é? É que eu comprei um chip da Claro e agora ganhei 1000 ligações grátis ilimitadas. Eu ligo para todo mundo. Pelo que eu tô vendo, você tá fazendo é merchan aqui no programa. E todo mundo que comprar um chip pré-pago da Claro até o dia 31 de março tem 1000 ligações ilimitadas para fazer. É muita ligação. E a promoção ainda, dá pra navegar grátis nas redes sociais. Se eu fosse você, garoto, garota, ia lá na Claro pra comprar. Não vou falar nada porque meu telefone é Claro também, tá? Aliás, Diguinho, tá com medo? É, passou o trauma? Não, passou o trauma, tô tranquilo, tô de boa. Pessoal, eu quero agradecer o Grêmio Politécnico da USP, Instituto Divina Pastora também. A Escola Paulo Ferrara, Paulo Ferrari. E a Ponte Alta. Estamos aqui, é de noite, e no nosso programa, se é de noite, ninguém dorme. Vamos ver agora mais vídeos que enviaram com a hashtag de noite, ninguém dorme. Olha aí. De noite ninguém dorme. De noite ninguém dorme. A casa tá pegando fogo. Isso aí foi só um sustinho. Qual que é esse? Você ficou mais ignorante. Ninguém dorme! Oh. Oh. Ô, Diguinho, olha, tem uma coisa só, uma coisa, você tá ferrado na minha mão. Tá, já é difícil achar... Porra! Olha, já é difícil achar roupa pra mim aqui nessa droga, porque você não compra, a produção não compra. E você estragou meu terno, tá? Não tem terno mais pra eu fazer o amanhã programa. Amanhã você volta com esse aí, você passa um... Agora, não dá tempo de lavar. Só porque você falou... Ó, eu quero deixar claro uma coisa. Não foi combinado em momento algum que o Sérgio Malandro jogaria ovo no Diguinho. Ó, o mito do cacete. Na verdade, o ovo... Dá pro inferno. Na verdade, o ovo tava aqui, porque a gente ia mostrar aquele rap do ovo e pedir pro Sérgio Malandro segurar o ovo e cantar. Mas ele começou a contar a história do show de calouros e aí sobrou pra você. E por que ele não segurou meu pinto, então, desgraçado? Que pariu também. Fica aí que tem um presente. O Roger, no começo do programa, o Roger prometeu que tinha um presente, ia dar fralda pra ele, não é isso? É verdade, tinha umas fraldas. As fraldas estão aí? Estão aí, acho que chegou. Tá com a Juliana. Obrigado. As minha filha usou todas. Obrigado. Foi seu enxoval. Tá, ela usou uma vez só. Algumas estão só mijadas, inclusive, entendeu? E dá pra aproveitar ainda. Tá aí pro seu enxoval. Tem bosta na fralda. Tá? Essas são algumas, as fraldas aí. Outras estão só xixi. Isso. Pro seu enxoval, tá aí as fraldas. Tá? Você pode levar lá, tá? Só foi usado uma vez, não é isso? Uma vez só. É semi-nova, dá, não dá é? Dá pra aproveitar, é. Só a mão? O cara é cheio de dedo agora, meu. Tá legal? E eu tenho esse presente aqui também pra você. Sobrou um ainda. Manda ver. Trouxa. O De Noite volta amanhã. Muitíssimo obrigado pela audiência durante toda a semana.